550. 550 quilos aqui dentro desse caminhão? Isso. Mas aquele outro caminhão cabe quanto? 500? 300, pô. Ah, aquele caminhão de 550 só cabe 300, né? Isso. Caralho, 550 quilos essa criança aí, mano. Nossa, velho. Olha o tamanho desse caminhão, velho. É o mesmo helicóptero. O helicóptero é 50 a mais, mano. O helicóptero é 600. Nossa, velho. Você pagou 1,5 milhão nesse aqui? Sim. Caralhos. Bicho é bonito, hein, velho. Tô pobre, mano. Tô pobre, mas carregado agora. Ah, tá tranquilo. Agora é só fazer dinheiro fácil com isso aí, velho. Tira esse capacete aí, mano. Não dá soco não, demônio. Como é que eu vou apertar? É o. Só Tem que aperta uma clicar, vez o né? botão de dar soco aí. Aê. Falta pouco pra mim, cara. Pra mim falta 140 mil, eu já pego já o caminhão. Aquele de 550, né, velho? Vou pegar aquele igual o Ah, esse seu lá dá pra ali. farmar um pouco, né? Depois você muda. Sim. É que eu Esse aí não é. tenho aqui, senão eu te dava, mano. Fiquei Não, pobre. tô tranquilo. Esse aqui é o quê? A primeira viagem sua? Com esse caminhão novo? É, demorou, hein, Imagino. velho? Caraca, velho, demorou pra acessar tudo, velho. Ah, até Aquele medo da imagino. polícia chegar e os caras assaltar eu lá, velho, dá um medo. Foda, velho. Tem que ter arma, mano. Aí, ó. Vai encarar? Tem que tá com uma porra desse tamanho aí, velho, pra conseguir. Não tem nem como ter medo com a arma desse tamanho, mano. Você é louco. Você pagou quanto essa arma aí? 65. 65 pila, mano. É, velho. Eu vou ter que ir lá, mano. Tem que fazer um dinheiro. Tem que pegar esse caminhão logo. Esse carrinho aí não tá dando Beleza. certo, não. Ou você vai entrar à noite aí ou não? Eu vou ver, mano. Se Eu tô der, eu querendo entro. meter um assalto aí, pô. Banco Central. Vambora, pô. Se der. Estilo aquele rouba-banco lá, como chama? La É, Casa de Casa de Papel? Papel. Ah, rapaz. É, né? Fazer um bagulho louco hoje à noite. Demorou, Se puder demorou. entrar aí. De boa, entra aí. Deixa eu fazer esse negócio aí. Agora eu quero fazer um Beleza, dinheiro nós. pra pegar esse caminhão logo. Eu vou lá. É, rapaz, a gente tem que fazer esse dinheiro logo, mano. Os caras já estão com um caminhão de 1,5 milhão, mano. Olha o tamanho desse caminhão, cara. Quem me dera ter um caminhãozinho desse, hein? Porra, tio. Esse é pique, hein? Deixa eu pegar aqui. Ai, caralho, que susto. O bicho coçou aqui. Deixa eu pegar meu carro aqui. Porque, deixa eu ver aqui. Possuídos. 110 mil a 110 quilos. Então é o seguinte, mano. Falta pouquinho, cara, pra gente pegar o caminhão. Pouquinho, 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 velho. Hoje é sábado, que eu tô ligado. Ah, tá, mano. Até esqueci. O vídeo anterior a gente ia fazer um assalto no finalzinho, né? Foi falado. Não deu, cara. Não deu porque meu PC começou a travar de um jeito que foi absurdo, mano. Aí não deu. Eu tive que sair, mano. Eu dava um passo, travava 1 milhão de vezes, mano. Então eu ficava foda. Aquilo ali é um cara. O que ele tá querendo aqui? Fala aí, truto. Opa, e aí, mano? Ih, Caramba. velho, eu era um aviãozinho de vocês aí, mano. Eu tenho uma informação importante para passar, tá ligado? Passa aí, pô. E eu fiquei sabendo que ontem o pessoal do motoclube eliminou uns capangas aí da Drift King. E o pessoal da Drift King aí tá louco pra invadir aqui e pacificar. Mas eles estão querendo fazer isso Tá agora? sabendo aí, né? Agora não, eles falaram que vão fazer. Eles estão entendendo fazer. Pegando das Chega aí comitês, dentro aí, ficaram chega aí putos. dentro aí, chega aí. Tem que levar ele pro Silva ali, mano. Silva, braço direito. Tá armado aí, mano? Tá armado? Não, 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 senhor. Nada. Deixa eu verificar aqui. Só algemar aqui, só pra me fazer verificação. De boa, pô. Eu era aviãozinho de vocês. Eu tenho arma, tenho dinheiro, tá tranquilo.
Cheguei. Essa porra dessa informação vai sair mais não, até. Que merda, apertei um botão, saiu outro. Então, bora lá dentro, lá. Tem que falar com o braço direito. Ô, Silva. Silva, tá aí, Silva? Opa. O cara tem informação pra passar aí. Opa, é o Silva, né? Isso. Então, Silva, fiquei sabendo aí que o pessoal da Tokyo Drift tá querendo invadir aqui, matar todos vocês. Que vocês fizeram hora alguma é isso, coisa. Sabe? Não faço ideia, cara. Ontem à noite, eles deram um toque, queria colete e tal. Eu fiquei sabendo porque, na boa mesmo, eu tô pra entrar aí pro Comando Vermelho, nada contra vocês. Mas eles avisaram lá que tava querendo 10 coletes. E vocês fizeram alguma coisa com eles ontem, não sei o que. E eles estão querendo invadir aqui pra matar você, sem dó nem piedade. Beleza, beleza. Eu vou passar pros caras aí. Eu mandei um WhatsApp pro dono aí, do motoclube. Acho que ele já tá ciente. Beleza. Beleza, então nós vamos ficar esperto agora. Aí, qualquer coisa aí, vocês dá um toque que eu posso ajudar, beleza? Beleza, é nóis, pô. Valeu, então. Falou. Falou, Silva. Alô. Aí, mano. Os caras estão passando informação aí já pesada, hein, velho. Valeu, é, mano. Valeu. O cara aí, ó, era aviãozinho antes. Houve uma conversinha. Agora a gente tem que ficar esperto, mano. Puta que pariu, quebrei a porra do meu carro. Sem querer, sem querer. E o carro, meu anda? Agora não deu. É, o cara passou informação boa aí, hein, cara. Os caras da Drift King é uma, tipo uma organização japonesa, eu acho. É que ela é nova aqui na cidade. Os caras. Parece que o cara dos moleques do motoclube foram lá, mataram eles. Agora eles estão putos aí, mano. Estão querendo se vingar e vão querer pacificar aqui na. No nosso motoclube. Só que eles têm que ficar esperto, né, filho? Aqui os mano aqui já tá tudo malado de dinheiro, velho. E eu vou pegar uma 12 daquela, mano. Deixa eu só pegar meu caminhão primeiro. Eu vi que vocês estão pedindo muita ação nos vídeos, cara. Vai ter, cara, quando eu pegar meu SSD, velho. Eu tô fazendo isso aqui, essas paradas. Ah, pô, é chato ver viagem e pegar as paradas. É, mas se eu não fizer isso, não tem vídeo, cara. Porque eu não consigo fazer outra coisa enquanto o meu HD estiver travando. Então eu tenho que esperar meu SSD chegar. E aí depois eu vou fazer as paradas. Igual ali, ele me chamou pra mim assaltar um banco depois. Se meu HD tiver bom na hora. Ô, porra, começando falando, quase quebrando meu carro. Se não tiver travando, tá ligado? Eu pego e vou lá com ele. Se travar, mano, eu não vou, né? Não tem como gravar assim nem jogar. Então, quando o SSD chegar, a gente vê essa parada. Vou ali pegar mais negocinhos. Nossa, imagina aquele caminhão, cara. 550 kg, mano. Esse aqui é 110 kg, já demora um pouco. Imagina 550 pra você pegar e processar, velho. Mas é uma grana boa, né, velho? Você dá umas 10 viagens e já tá com 1 milhão. Fácil. 1 milhão, fácil. Agora esse aqui você tem que dar umas 20 viagens pra você pegar 1 milhão. É, 20 viagens pra você pegar 1 milhão com isso aqui, velho. Por aí, umas 18. 18 viagens você pega 1 milhão com isso aqui. Mas também tem um tempo, né, cara? Você compensa o tempo, né? Que você perde muito tempo pra encher aquele caminhão. Não é muito, cara, você não tem ideia. Tá, a gente tá chegando aqui. Ai, velho. Nossa, eu esqueci da água, velho. Eu não posso esquecer de comprar água. Quase morri ali. Eu tô com 414 mil, mano. Daqui a pouquinho, meu Deus, eu vou ter meu caminhãozinho, aleluia. Aliás, se eu vender algumas coisas minhas antes, tipo um carro, alguma coisa assim. Eu já consigo, cara. Tô pensando até vender aquela moto que eu comprei, velho. Porque, tipo, ela ficou muito lerda, velho.
Não sei se vocês repararam isso. Eu achei que ela ficou um pouco lerda. Então eu posso até. Nossa, os caras morrendo aí, mano. Os caras tão se matando por aí, velho. Eu achei ela ficou muito lerda. E eu acho que eu vou vender ela, tá ligado? Pra alguém que queira comprar. Toda ela equipada. Eu gastei foi 60 mil pra equipar ela. Mas ela é 60. Posso tentar vender por 100 mil pelo menos, velho. Eu gasto vender ela por 100 mil, cara. Eu acho que eu vou até anunciar ela, mano. Só não sei o nome dela. Nossa, eu poderia até anunciar aquela moto, velho. Que aí eu pego a outra mais rápida lá, igual os caras lá tem. Acho que vai compensar mais. Não era me ter gastado aquele dinheiro todo naquela moto. Bom, se bem que ela me salvou uma vez, né? Se bem que ela me salvou uma vez. Mas então tá tranquilo. Mas ela já salvou uma vez, já dá pra trocar ela por outra. Os caras não reconhecer a moto. Deixa eu ver aqui. Quanto que tem no inventário. Deixa eu encher aqui, aí quando eu terminar eu volto com vocês aí. Bom, rapaziada, consegui aqui pegar a quantidade que eu precisava. Agora vamos lá para o local, man. Destravar. Deixa eu só conferir aqui o que tem no meu inventário. Eu tenho que pegar 55. Eu vou mandar dois fora, acho que dá para deixar isso aqui. Eu tenho que comprar água. Eu tô quase morrendo ali, tô sem água, velho. Deixa eu ver aqui o que esteja no caminho. Aqui está no caminho, né? Bora lá. Ficar espertinho. Aqui parece que a gangue já tá em treta. Tem que ver se os caras da Drift King não vai estar por aqui. E o carro dos caras da Drift King deve ser rápido, né, mano? E deve ser aqueles carros top, tá ligado? Os caras ficam só fazendo drift, né? Drift King. Maneiro, deve ser top, mano. Drift King. Pena que é inimigo já. Se ver, já vou meter bala. Só que eu não tenho arma, então. Ele vai meter o pé, né? Em vez de meter bala. Vamos chegar aqui nesse lugarzinho aqui e vamos dar aquele Drift King aí. Vamos dar nosso Drift. Precisa nem ser King, mano. Rei dos Drift. Drift King. É, mano. Os inglês é inglesado. Vou pegar aqui 4. Vou pegar 6. Que eu vou tomar duas agora. Inventário. Aguita. Aguita. E aguenta. Três, né? Churrasco com água na mão é o pouco que eu quero. É isso que o churrasco gosta. É isso que o Tonhão quer. Churrasco. Churrasco e o copo na mão. Com água e vodka no pé. É isso que o Tonhão gosta. É isso que o Tonhão quer. Ah, rapaz. Que aquilo ali, mano? Que aquilo ali? Que aquilo ali? Do outro lado, que porra, aquilo ali é carro de golfe? Caralho, é esse, meu? Mulher tá andando de carro de golfe, mano. What the fuck, tio? Como assim, mano? Esse aí não é NPC, não. É NPC, NPC, tá de boa. Vambora, vambora. Ele tá cheio de droga aqui. Não pode dar bobeira. Não pode dar bobeira. Mano, eu tô achando que a gente vai fazer essa parada toda, a gente vai chegar lá e o Silva vai estar lá ainda vendendo, mano. Certeza. Já tá começando a dar aquelas travadas charradas. O Silva tá lá lavando ainda. Você quer apostar o quê, mano? Eu tenho certeza absoluta, mano. Eu acho que eu vou dar aquele corte, né? Que já tô ligado dessa trajetória nosso. Então vou dar aquele corte que também tá travando. Então quando eu chegar lá, eu volto. Lá no local onde processa. Porra de um helicóptero ali agora, mano. Esses caras vão querer o quê, mano? Aqui. Quem é esse estruto? Espero que seja do bem. Que se vier vai matar, eu tô morto. Não tem arma. Tomara que seja do bem, mano. Que eu não tenho porra nenhuma. Eu tô falando a real, mas se vier a polícia, eu caio dentro desse mar aí, velho. Se tiver policial vindo pra cá, eu me jogo ali dentro daquela água, velho. Ah, caí do servidor, mano. Enquanto eu tava
Cai do servidor, aconteceu alguma merda aqui, que chegou uns caras. Opa. Vai, boa tiozão. Tarde. Boa tarde, ô caralho, mão pro alto, meu irmão. Vai, calma, vai. Calma, alto, calma, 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 calma. Calma, o caralho, ajoelha aí, aperta H aí, aperta H aí, ajoelha nessa porra aí, meu irmão, vai. Calma, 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 pá. Se levantar, tá cortada, tô pegando teu radinho, entendeu? Ô, meu irmão, joelha, porra, não falei pra tu ajoelhar, velho? Calma, calma, rapaz, calma. Eu mandei tu levantar. Calma, tá estressado, calma. Tô tomando teu radinho, tá ligado? Tô tomando teu radinho. Tranquilo, tranquilo. Beleza, mano. Quero saber pra quem que tu trabalha, só aí, velho. Eu trabalho pra Deus, mano. Pra Deus? Sabe rezar, tá? Quer conhecer Jesus, tu, braço? Eu já conheci, já, mano. Por isso que eu trabalho pra ele. Jesus, mano. Quem olha aqui, aquela picapezinha ali, a tua ali, ó. Chavosa ali? Não é minha não, mano. É tua, é tua? Não é não, mano. É de quem é aquela porra ali? Não sei, eu acabei de chegar aqui no local, mano. Ah, então beleza então, meu irmão. Parada é o seguinte, pensei que tu fosse do motoclube. O motoclube aqui não anda não, beleza, Brad? Fica de tranquilo, boa aí, valeu? Tranquilo. Você nunca viu a gente. Vai lá, mano. Puta que... Conta até 100 aí. Conta até 100, mano. Tu só vai levantar depois que chegar no 100. Eu vou ficar com o meu cronômetro aqui. Se eu ver que tu levantou. Tranquilo, vai lá. Tá ligado, lá, né? Vai, pode começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. Conta mais rápido, 15, tamo devagar, vai. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Um pouco mais devagar agora. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Ah, tomar no seu cu. 39 é o cacete. Caralho, mano. Que porra é essa, tá vendo? Os caras do motoclube tá com treta com essas porra aí, ó. Isso que é foda, mano. Dá bem, mano. Ainda bem que eu caí da porra do servidor, cara. Já pensou, mano? Porque ali se o cara tentar mandar eu abrir a porra do carro, mano, vai dar erro, mano. Porque eu caí do servidor. Já vou tirar a mão da cabeça aqui, né? Que o helicóptero já vazou. Os caras não me reconheceram como motoclube não, mano. Mas eu tô vestido igual do motoclube, filho. A roupa é padrão, ó. Pretinho, calça, tal. Burro foram eles, mano. Não tem como provar, não tô armado. Pau no cu deles. Caralho, apareceu outro ali, mano. Do nada. Deixa eu ver aqui a parada, mano. O inventário tá cheio de coisa legal, mano. Caralho. O bagulho ficou doido, hein, mano. Já tô com meu radinho de volta aqui, tio. Posso mandar mensagem pros caras. Será que eu tenho o telefone de alguém aqui, mano? Cadê, mano? Não tem contato de ninguém, tio. Vamos ver se ele consegue. Eu não consigo mais acessar essa porra desse carro aqui, tio. Ah, esse cara aí é o que vai lá no motoclube lá. Aí essa porra desse veículo já não é meu mais, mano. Não consigo acessar. Ele é policial, não, é a porra do cara. Tem um cara lá na ponta, lá, velho. Como é que eu vou acessar esse carro aqui, cara? A polícia vem pra cá. Puta que pariu, agora eu tô a pé nessa porra. Vou ter que me esconder aqui e chamar um táxi aqui, velho. Ou aquele mano ali, eu tô achando que é aquele lá do motoclube. Pera aí. E aí, mano, caralho. Dá uma carona aí, tio. Abre a boca. Não tô conseguindo ouvir sua voz. Dá carona lá, mano. Dá carona aí. Calma, deixa eu botar capacete, senão a polícia para nós, mano. Certeza que ela vai parar nós, você vê, mas. Menos coisa. Vamos ver se essa moto aí corre, velho. Me deram papo que essa moto aí é boa. O cara não fala, mano.
Tomara que ele esteja trabalhando ainda pro pessoal do motoclube, né? Eu tô ligado que ele trabalha. Corre, tiozão. Corre, Mark. Se você sabe correr, corre, Mark. Dois, hein? Dois, hein? É dois, hein? Caralho, a polícia tá vindo atrás de nós, mano. Aqui já escondeu, já. Já deu bote bonito, já. Aqui já deu bote bonito. Aí mitou, hein? Aí mitou, hein? Aí jogou nós. Aí eles não conseguem entrar aqui também, não. É só esperar um pouquinho. Espera um pouquinho que eles vão perder nós, eu acho. Caralho, velho. A polícia chegou do nada aí, mano. Abra a boca, filho da mãe. Eu não tô ouvindo você. Ah, tomar no cu. O cara não fala, mano. Dá um tiro na cabeça dele quando chegar lá no motoclube, essa porra. Mas ele me salvou, né, mano? Ele me salvou, tá tranquilo. Será que tá. Dá pra ir, mano? Aquele portão ali, por que ele não abriu, velho? O cara não fala, tá ligado? Com medo de falar essa porra. Boa, boa, boa. Caramba, o cara deu um elé bonito ali, mano. Mas se você estiver falando alguma coisa aí, eu não tô ouvindo nada, tio. Oi, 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 agora tá ouvindo? Aê, agora sim. Deve ter sido denúncia, pô. Denúncia não. Não, acho que foi quando eu tentei entrar no meu carro. Só que ele falou que o carro não era meu mais, tá ligado? Então deve ter anunciado um negócio de roubo. É, a minha moto que eu peguei também tava meio devagar, mano. Não sei porquê, mas valeu aí, mano. Essa daqui só tá pegando 170 só. Ah, mas dá uma olhada aí que pode ser metros por hora, mano. A quilometragem é metros por hora que tá mostrando pra você aí. Não é quilômetro, não. Caralho, mano. Falei que o Silvio ia estar aqui ainda, mano. Eu vou tirar meu carro aqui, que tem umas paradas processadas já. Deixa eu ver o Silvão aqui dentro, deixa eu ver. Ô, Silva. Tá aí, Silva? Oba, pode falar, pode falar. Rapaz, apareceu uns caras lá, mano. Um processador, hein? Quase me matou, velho. Uns caras de helicóptero lá, velho. Lá do lado lá, mano. Os caras processam lá. Quem é aquela favela? Quem é aqueles caras lá? É os caras do Tóquio, pô. Ah, então por isso os caras ficam doidos. Matou o careca lá. Eles não me reconheceram como do motoclube, não, mano. Dá bem, fi. Os caras iam meter bala, eles falaram que o pessoal do motoclube não processa mais lá não, eles falaram. Acho que eu vou ter que comprar uma arma do caralho pra ficar lá agora, hein, velho. Sei como que eu fiquei lá um tempão pra baixar o caminhão, pô. Não é não? Então, só foi eu chegar naquela porra que os caras aparecem, velho. Rapaz, eu fiquei lá em choque, lá, isso é louco. Rapaz, pareceu uns caras de cara de palhaço, outro mirando pra mim, filho. O bagulho ficou louco lá, hein. Tem que jogar essa porra aqui. Foda, hein, véio. Ah, tem que tomar cuidado aí com essa porra aí agora. Vou ter que pegar uma arma boa aí, que ficar sem arma é foda, velho. Deixa eu pegar o caminhãozinho, velho. Sei pra vocês, mano. A gente caiu e coisou e o Silva tá aqui vendendo ainda a parada, velho. Cê é louco, tio. Todos suídos. Caminhonete. Caralho, velho. Quase se ferrou, mano. Quer dizer, a gente se ferrou, que tem coisa pra processar aqui ainda. Vamos pegar até. Tá, tem mais 92 ali dentro. Chamou o carro aqui. Então já tô ligado que o pessoal do Tóquio tá ali, mano. Foda ainda que a polícia quase pegou eu, velho. Ainda bem que tinha aquele cara que fica trabalhando aqui, o que fica tipo com a roupa, com colete, tá ligado? O cara parece que tá usando um colete ali no peito. Então, ele passou lá na hora e me deu uma carona, filho. Ele conseguiu dar uma fuga na polícia lá. Deixa eu vender essa porra aqui que tem que fazer dinheiro. Já voltei, rapaziada, terminar de vender isso aqui. Então é isso aí, rapaziada, terminei aqui de processar. Dá uma olhadinha aqui. 35.200, mano. 3.280, porque, né, vocês estão ligados. Os caras apareceram lá, pá. Eu caí do servidor, meu carro já não era mais meu. Então, não vou voltar lá agora, né, velho. Não vou voltar lá porque a polícia tá lá também. Mas a gente conseguiu aí 35 mil em dinheiro sujo. Não é ruim, né. É melhor do que nada. Vamos guardar aqui nosso carro. Calma, calma, não vai quebrar o vidro, né, mano. Prejuízo. E agora vamos aqui, eu tenho que trocar a cor dessa moto, mano. Botei essa cor aí,
Quando eu saco aí no lançamento lá, deu merda. Se eu tirar aqui a moto que o cara vai usar ali a parada. Deixa eu vir aqui no veículo. Solicitar, colocar. 35.280. Vamos ver quanto a gente tem de dinheiro sujo. 37.520. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like. Valeu, falou, fui.